Que renovar com o Braga significa isso tudo. A renovação da confiança também do presidente, significa a renovação da confiança de todos os sócios adeptos, do projeto, das pessoas ligadas ao projeto, das jogadoras, da minha equipa técnica, da equipa diretiva, da equipa médica, da equipa de comunicação, do marketing. Portanto, é um sentimento de dever cumprido, de grande orgulho e, acima de tudo, o poder continuar a mostrar trabalho e, se Deus quiser, e nós também, a fazermos história. Quer o projeto, quer o clube estão interligados completamente. Eu também estou muito ligado ao Braga, como toda a gente sabe, e, portanto, isso não é novidade para ninguém. E, portanto, é, sem dúvida, um continuar e é um sentimento, de facto, fantástico, porque é a sensação de que cresceste, fizeste crescer, evoluíste e fizeste evoluir, e isso, do ponto de vista profissional, é um sentimento e uma sensação de grande orgulho e deixa-me muito, muito feliz e muito contente. Ora, os adeptos de mim podem continuar a esperar um treinador que vai entrar sempre em todos os jogos a querer vencer, vai querer continuar a fazer história no Braga, vai querer continuar a fazer evoluir o clube, vai querer continuar a ter uma equipa a praticar bom futebol, um futebol de qualidade, um futebol que agrade, um futebol que continue a evoluir. E, portanto, é isso que os adeptos podem esperar de mim, enquanto treinador e enquanto profissional desta casa, e, obviamente, podem também continuar a esperar que darei tudo, darei os meus 100% por este clube, como dei sempre até agora. Na próxima época, temos dois grandes objetivos na pré-época. Entrar na fase regular da Liga dos Campeões e ganhar a Supertaça. E depois, quando a época começar, obviamente, revalidar o título de campeão nacional e ganhar a Taça de Portugal.